Eu, em mim, gosto dele ter pegado nas pessoas. Eu não gosto de que seja assim, mas paciência. Eu, às vezes, digo às pessoas, eu não sou muito aficionado para o futebol, mas quando a bola entra na baliza, eu bato palmas, está a perceber? O touro, quando pega para mim, é igual. Mas tem é que pegar. A gente, para saber que o touro é bom, ele tem que investir é para a pessoa e não fugir da pessoa, está a perceber? Quanto mais potes o papinha descem ao frio, melhor é o touro. Epá, este ano é pouco, as coisas não estão lá muito bom com essa coisa da crise. Eu já dei 3 cores ao pódio, nem sequer me lembro bem. Mas este ano é pouco, ainda dou mais que 5 cores, talvez este ano. Dava 10, 11, 12, este ano as coisas estão mal. Nunca na vida. Isto é que me diz o pessoal, é por ter amor à camisola, é que faz com o futebol. Eu gosto disto, por isso tenho isto, mas se for para um gajo viver disto, nunca chega lá. É complicado. E aqui na graciosa tradição é quando o touro na pega e não anda, eles dizem logo que está mal de ir para vivos. E o que posso? Na pega dá para ir. Assim amassa o gol, depois deixou que o comum com ela, só dizia, oh, como é que este é gol bro? Estás a amassar o gol. Tenho muitas terras, mas não posso pô-las legais, está a perceber o que é que o que for, senhor. Mas aí não pode vir daí a falar. Sim. Aguarda só mais 5 minutos e depois chamo para trás, está? Tá, até já.